Meninas, vocês pediram e eu trouxe no vídeo de hoje vários looks para mulheres maduras, gordinhas e baixinhas. Então eu trouxe aquela seleção de looks cheias de dicas para você que é uma mulher madura, é baixinha e tem a barriga ali um pouquinho maior, o estômago alto, para solucionar esse problema. E sem enrolação, vamos direto para a dica número 1. E a nossa primeira dica é adicionar uma terceira peça, principalmente um colete ou um kimono, e é claro, de preferência aberto. Como vocês podem ver nessas imagens, o kimono vai te alongar e te afinar. Afinal de contas, ele restringe a imagem ali do meio do corpo, como se ele escondesse as laterais, o que naturalmente já te alonga e também te emagrece. Outro detalhe sobre utilizar um kimono é que quando você fica de lado, o kimono tampa, então você não vai conseguir ver aquela barriguinha quando você estiver de lado. Quem te olhar e você estiver de lado, vai ver só o desenho do kimono e não vai ver ali o volume da barriguinha. Então é um truque excelente e é uma peça que você pode adicionar em vários looks, justamente por isso que eu já quis trazer ela de primeira. Nesse caso aqui nós temos um top preto e uma calça que desce ali um pouco mais ajustada, num tom de mostarda, num tom mais alaranjado. Muito bonito look e é também um look moderno. Temos um kimono que tem ali uma estampa geométrica muito bonita também. Então você pode reparar que temos estampa, temos cor, não estamos presos naquele look todo preto, aquele look que sempre é recomendado para quem é baixinha, para quem é gordinha. Nesse caso aqui temos um look super moderno e que funcionou muito bem por conta desse truquezinho da terceira peça. Você também pode utilizar coletes, tanto os coletes que puxam ali para a alfaiataria, quanto esses coletes mais molinhos. Esses coletes mais molinhos não estão tão em alta, não estão aparecendo tanto na moda no momento, mas isso não significa que você não possa usar, você pode continuar usando. E daqui a pouquinho volta, porque eu sempre comento com vocês, tudo que sai de moda, dá 6 meses, 1 ano, no máximo 2 anos e tá de volta. E nesse caso aqui eu trouxe esses dois exemplos para você reparar que funciona da mesma forma do kimono. Vai alongar, vai fazer esse recorte onde você só vê ali o meio do corpo. Então no caso aqui do colete preto, você só vê o meio da blusa, o meio aqui da parte da calça jeans. E do lado você também só vai ver o meio ali da blusa rosa. Então, mais uma vez, essa peça vai te alongar, vai te emagrecer e vai esconder as gordurinhas que estiverem ali para os lados. Também vai esconder a barriguinha, o volume da barriga quando você estiver de lado. E aí a dica é o seguinte, você pode usar um colete mais molinho, caso seu busto seja maior, porque ele vai cair de uma forma reta, ou se o seu busto não é tão grande, você pode usar um blazer num tecido um pouco mais durinho, um pouco mais encorpado, porque isso vai dar esse caimento, onde também vai esconder ali a barriguinha. Uma excelente pedida para mulheres baixinhas, para mulheres que também são gordinhas, é optar por um macacão ou um macaquinho. Vou começar pelo macacão. Já começamos com esse belíssimo macacão azul, transpassado, então você pode reparar ali que ele tem ali um transpassadozinho e amarra na cintura. Qualquer amarração na cintura já vai auxiliar, tá, meninas? Já vai dar uma marcada ali na cintura e é óbvio que isso vai favorecer. Vai te deixar mais longa, também vai te deixar mais magra. Aqui, além de tudo, é um monocromático. Isso é maravilhoso para mulheres gordinhas, porque vai alongar. Para as baixinhas, também vai alongar. Então você repara que são vários elementos que favorecem em um único look. E além de tudo, é um look fácil, porque uma peça só você vestiu e tá pronta. Nesse caso aqui, eu adorei. Eu só modificaria
de deixar essa parte de baixo, essa parte aqui da calça, mais naquele volume évasé. E eu vou mostrar pra você do que eu tô falando. Repare nesse macaquinho desse exemplo que eu tô mostrando pra vocês. Você consegue reparar que o short é como se ele tivesse aquele formato da saia évasé? Onde ele tem um franzidinho, esse franzidinho vai te auxiliar também em disfarçar a barriga. Então, na hora que você estiver optando por um macacão, ou por um macaquinho, ou por um short, o ideal é que você procure que ele tenha esse franzidinho ali na parte da cintura. Vai fazer bastante diferença. E já que a gente tá falando desse look, olha que look elegante, apesar de ser um look curtinho. Então você vê que você pode sim se aproveitar muito. Se você não gosta de curto, você poderia deixar esse macaquinho aqui um pouco mais longo, indo ali até o joelho, ou passando ali um pouquinho só do joelho, mas eu adorei esse look. Ela ainda combinou ali com uma bota, caninho curto, uma bolsa, óculos de sol e bastante acessórios, porque isso faz toda a diferença. Então você pode reparar aqui que tanto no macacão quanto no macaquinho fica maravilhoso para você que é baixinha, para você que é plus size e que tem a barriga ali um pouco maior. Temos também esse macaquinho belíssimo branco e também ela combinou com a tendência da bolsa, a bolsa metalizada, que é uma das bolsas tendências para 2024, para você ver como a gente consegue montar um look para mulher madura, para mulher gordinha, para mulher baixinha, sem sair das tendências de 2024. E nesse caso aqui, ela trouxe o branco, que vai aparecer muito no verão 2024, trouxe a sandalinha de tiras metalizada, que também vai bombar muito, e fechou tudo com a bolsa metalizada. É um look, inclusive, que você pode usar para passagem de ano, você pode usar para um evento, para uma festa, fica muito bom. E, gente, branco, mulheres gordinhas, mulheres plus size podem sim usar o branco. É claro que o branco é uma cor que expande, enquanto o preto é uma cor que reduz, mas isso não significa que você não possa usar. É claro que a gente tem que tomar cuidado com a modelagem. E nesse caso aqui a modelagem está incrível, porque é uma modelagem mais curtinha, mas ela é ali amarrada na cintura, naquele estilo envelope. Ela ainda vem ali com aquele detalhezinho meio short saia, né? Então cobre ali a frente como se fosse uma saia, só que tem um short por trás. Adorei esse look e também é um look que eu super recomendo se você é baixinha e gordinha. E vem cá, você tá gostando desse vídeo? Se você tá gostando, você tem que deixar o seu comentário, a sua dica, a sua sugestão. Esse vídeo foi feito graças ao pedido de várias inscritas aqui do canal. E é claro que você também me ajuda muito colocando aquelas palavrinhas mágicas nos comentários. As palavrinhas mágicas de hoje são mulher, madura, baixinha, gordinha. Colocando essas palavras aí nos comentários, você ajuda o canal a crescer. E graças à sua ajuda, que nós estamos já chegando em 27 mil inscritas. E estamos com uma meta que é de chegar até 30 mil inscritas até o final de setembro. Eu acho que a gente vai bater essa meta fácil, hein? Então eu conto com a sua ajuda e já te lembro de verificar a sua inscrição e assinar o sininho. Porque aqui tem vídeo todo dia às 7 horas da noite. E não vou me enrolar não, porque ainda tem muita dica. Vamos direto para nossa dica número 3. A nossa dica número 3 é utilizar pantalona. Mas é preciso ter um certo cuidado. Vamos começar então com um modelo bem básico. Um jeans, wide leg, pantalona, todo nesse mesmo formato. E vocês podem reparar que ele desce formando como se fosse a letra A. Vocês conseguem ver como se fosse a letra A se formando? Porque ele é mais fechadinho ali na cintura e mais amplo nas pernas. A ideia é que aqui a gente tem um amplo que não seja muito gigante.
Então evite aquela calça pantalona que chega, parece que é uma saia, sabe? De tão ampla que é a perna da calça, evite, porque nesse caso pode te fazer parecer maior e pode te encurtar. A ideia que a gente tem que ter aqui é de copiar esse desenho aqui, que é esse formato do A. Esse formato do A vai sim te alongar e também vai te emagrecer, mas para isso a gente precisa se atentar a detalhes, como é o caso ali do comprimento da calça. Repare que você só consegue ver a ponta dos dedinhos, é isso que a gente quer. Aquela calça que ela não é tão grande ao ponto da gente pisar, de arrastar no chão, mas também não é curta. Quando a gente tampa ali o pé, a gente consegue se alongar. E se a gente escolher um sapato que seja da mesma cor da calça, a gente alonga ainda mais a silhueta. Nesse caso aqui, eu adorei esse look porque é um look super básico, super dia a dia. A gente tem aquela bolsa naquele formato mais orgânico, que inclusive eu já trouxe aqui no canal. Temos também uma blusa preta, uma blusa que tem ali uma amarração, tem um detalhe a mais que chama a atenção. E ela combinou com essa calça jeans mais ampla e com uma sandalinha de tiras. Parece ser uma sandalinha de tiras, né? Escondida ali debaixo. Ou seja, é um look super simples. E poderia aqui estar com uma sapatilha, com uma rasteirinha, com um sapatinho fechado ou com um sapatinho aberto. Poderia combinar com bastante tipos de sapato, até mesmo com tênis. Para você ver como é aquele look casual, elegante, que a gente pode usar em diversas situações no nosso dia a dia. E esse nosso próximo look já é um look mais elegante, mais formal. Nós temos uma pantalona preta e, como vocês podem reparar, esse volume que a pantalona tradicionalmente tem ali na região da barriga vai disfarçar qualquer gordurinha, e é isso que a gente está buscando aqui. Ela ainda colocou outros elementos mais elegantes. Então nós temos ali uma blusa com estampa floral, porém não é aquele floral tradicional, é aquele floral que puxa mais pro lado das folhas, não somente das flores. É uma blusa de manga comprida, muito bonita, mais soltinha, mas tudo marcando a cintura. E aqui ela optou por um escarpão, uma bota de bico um pouco mais afinalado e branco. Eu faria essa pequena troca e colocaria um sapato preto. Inclusive vou mostrar aí para vocês como é que ficaria com o sapato preto, porque faria bastante diferença na questão de alongar. Mas é obrigatório? Não, não é. Ficou linda porque ela conseguiu combinar ali a blusa com o sapato. E isso também deu todo esse charme, deixou também a combinação muito bonita. Mas é claro, se você quiser dar mais esse truque para parecer ainda um pouco mais magrinha, um pouco mais alta, funciona super bem. E em mais um look com pantalona, só que dessa vez nós temos um look claro, para vocês verem que a gente não precisa ficar presa ali nos looks escuros. Temos esse look maravilhoso nesse tom de creme. E que além da pantalona, ela está usando um top com paetê. Paetê e brilho são grandes tendências de 2024. Então você, mulher que gosta de brilho, gosta de paetê e que é uma mulher madura, que é uma mulher plus size e baixinha, pode utilizar, não tem problema nenhum. O que ela fez aqui foi combinar esse paetê com a parte de baixo, deixar tudo harmônico, já puxando pro monocromático. E aqui ela também usou aquele truquezinho de deixar somente ali a pontinha do dedo aparecendo para também alongar e também afinar. E mais uma vez marcando bem ali a parte da cintura. E já que a gente já comentou sobre essa questão de descer, né, da parte de baixo como se fosse um A, isso também é algo, é um truque que a gente pode utilizar nos vestidos. Olha esse vestido mais comprido. Repara nesse recorte, na forma como o tecido cai. Tá vendo que a gente tem uma marcação maior na cintura e depois ele desce abrindo? É essa a ideia que a gente tem que procurar quando a gente tá falando sobre vestidos.
A ideia aqui é que ele marque na cintura e ele desça, fazendo um volume maior na parte de baixo. Isso vai fazer com que você pareça mais magra e também mais alta. Afinal de contas, a maior parte do vestido, a parte mais ampla, tá ali nos pés, o que faz tudo que está em cima parecer mais fino. E é claro que a gente não precisa ficar presa em vestidos compridos. Nós também podemos aplicar a mesma regra para vestidos mais curtos. E olha que vestido belíssimo em lese. Lese que também é uma das grandes tendências de 2024. Inclusive, temos vídeo aqui no canal com 50 tendências para 2024, tá? Pro verão, pra primavera que já tá começando. Então você pode ir lá e conferir. Nesse caso aqui, ela fez uma combinação com várias tendências. Ela combinou com a sandalinha de tiras nude, que nunca sai de moda, colocou a bolsa de palha, que vai aparecer muito, e esse tecido lese já está bombando, já está super em alta. E mais uma vez, é um vestido que ele é amarrado na cintura, para marcar a cintura, e ele desce mais amplo, de forma que a barra da saia sempre seja mais larga do que a sua cintura. Esse é o truque. A barra tem que estar sempre maior, mais larga. Isso vai fazer com que a sua cintura sempre pareça mais fina. E aqui a gente ainda tem uma manguinha, mas naquele estilo manguinha babado. Esse estilo de manguinha vai também bombar demais. Vocês vão ver em uma série de vestidos, de macacão, macaquinho, tudo quanto é tipo de blusa também com esse tipo de manguinha. E é uma manguinha muito legal porque ela pode ser média, como essa daqui que vocês estão vendo, ou pode ser um pouco mais comprida. E quando ela é um pouco mais comprida, ela tampa ali aquele tchauzinho, sabe? Que é onde algumas mulheres se incomodam, onde algumas mulheres têm um pouquinho de flacidez. Então é um truquezinho a mais que você pode usar nas suas blusas, nos seus vestidos, para poder te dar mais conforto. É possível também utilizar vestidos estampados. E muitas vezes as mulheres que são baixinhas, gordinhas ou que são mulheres maduras acreditam que não podem utilizar estampa. Mas não tem nada a ver, tá, pessoal? A gente consegue usar estampa com tranquilidade. O truque, obviamente, é o tipo de estampa que a gente vai usar. Por isso eu quis trazer já esses três vestidos em poá. Temos um vestido mais comprido, inclusive com uma suave transparência, e temos também vestidos mais curtos, tanto num look mais urbano, quanto num look um pouquinho mais romântico. Todos eles têm poá, todos eles o poá branco no fundo escuro. Então, se você vai optar por um tecido estampado, o truque aqui é utilizar sempre um estampado que tem um fundo escuro, porque isso também vai ajudar aí a te emagrecer e te alongar. Então a gente coloca um poá com fundo escuro, um floral com fundo escuro e de preferência com a estampa menorzinha. Então você pode reparar aqui que nós temos um poá médio pro pequeno. A gente não tem aqui um poá gigante como se fosse o tamanho da nossa mão. Também o ideal é que você evite florais e outras estampas que sejam muito grandes, muito chamativas. Então na hora de escolher o seu vestido estampado, sempre com fundo escuro, de preferência, né? E sempre com esse detalhe do estampado um pouco menor. E é claro, sempre tem que marcar a cintura. Marcar a cintura, ter esse franzidinho, essa marcação que termina ali embaixo do busto, ou um vestido que tenha amarração, transpassado, tudo isso vai te ajudar muito a harmonizar essa roupa no seu corpo. E falando em poá, falando em tendência para 2024, nesse domingo teremos um vídeo super especial com 50 tendências que vão estar bombando do verão até o inverno de 2024. Então,
Se você não quer perder essa oportunidade de ter ali 9 meses de tendência, cola comigo, cola aqui no canal, domingo, dia 3, ao meio-dia. Teremos uma estreia muito legal com esse vídeo e eu conto com a sua presença aqui. E vamos continuar, não acabou ainda não. Vamos falar agora de blusas. E eu trouxe uma blusa aqui que funciona para todas as mulheres, mas no caso das mulheres maduras, das mulheres baixinhas e das mulheres gordinhas, essa blusa funciona ainda mais. É a blusa transpassada e eu já começo com esse exemplo belíssimo. Essa cor é maravilhosa. É um verde escuro, muito bonito. E essa blusa, além de ser transpassada, ela ainda tem esse detalhe do babadinho na borda. Um detalhe que vai aparecer bastante agora na primavera, verão. Essa blusa aqui, por ser transpassada, por ser naquele formato envelope, ela também vai marcar bem a cintura. Olha como ela marca ali embaixo do busto. Essa marcação vai te deixar mais magra e também vai te alongar. E um truque muito legal é fazer como ela fez aqui. Ela colocou um jeans parecido com a cor da blusa. Colocar ali uma blusa na cor parecida já vai fazer esse efeito também de te alongar. Então é mais uma dica excelente, onde você combina ali o modelo da blusa com a cor da blusa, tudo ali combinando para te deixar mais magra e também mais alta. Esse tipo de blusa também vai disfarçar muito bem a barriguinha. Afinal de contas, ela forma um volume ali na parte de baixo e esse volume vai disfarçar toda a nossa barriguinha. Olha como essa blusa aqui disfarça a barriga. Não tem como você ver, porque esses babados que o transpassado tem já vão tapar tudo. E a gente ainda tem a manga, essa manga mais aberta ali, como se fosse uma manga morcego, porém ela é mais curtinha. Esse tipo de manga que eu já havia comentado com vocês também vai auxiliar, principalmente a mulher que não gosta ali de mostrar os braços, que se sente incomodada, porque vai tapar tudo e, além de tudo, é uma blusa mais soltinha, mais fresquinha. Apesar dela ser amarrada na cintura, você não precisa amarrar ao ponto de ficar grudada no seu corpo. Você consegue deixar ela ali soltinha o suficiente para te dar conforto e te dar movimento. E se tem uma peça que está super em alta e eu mega recomendo para quem é baixinha, para quem é gordinha, são os jorts. Esse tipo de short é uma mistura ali de um short com uma bermuda. Eu costumo descrever esse tipo de peça como se você pegasse uma calça que você já tem no armário e passasse a tesoura, fazendo ela ficar entre um short e uma bermuda. É ideal e maravilhoso para mulheres plus size, porque traz mais conforto, já que você tem ali a perna, digamos assim, do short um pouco mais comprida e não chega ao ponto de ser uma bermuda. Em alguns casos, o short é tão grande que vira assim uma bermuda. Mas olha que linda essa combinação, que eu já trouxe inclusive aqui no canal, mas eu não poderia deixar de trazer novamente. Nós temos ali uma blusa mais soltinha, que tem inclusive a manga bufante. Manga bufante que vai ser tendência em 2024 e que você, que é plus size, pode utilizar sem medo, vai te trazer conforto e não vai interferir, tá, pessoal? Não vai te deixar maior. Se você colocar uma bufante como essa que eu tô mostrando, não vai ter problema nenhum. Agora, realmente, se você colocar uma manga bufante muito grande mesmo, aí que realmente vai ficar uma coisa que chama muita atenção. Mas desse tipo daqui, fica perfeito, não tem problema nenhum de usar. Ela combinou ainda com um sapato colorido, que vai aparecer bastante agora na primavera, verão, bolsinha tradicional, bolsinha neutra, harmonizando com o cabelo, e esse short, que é, nesse caso aqui, um shortinho mais comprido. Muito legal, muito simples de usar e que dá muito conforto, evita ali da coxa ficar uma roçando na outra, que eu sei que é um problema que muitas mulheres têm. Então tá aí um exemplo de peça que você pode experimentar e colocar no seu guarda-roupa. Aproveita que tá em alta, aproveita que vai aparecer,
em lojas como a C&A, em lojas como Renner, Riachuelo, aproveita para você experimentar. Porque se fizer o seu estilo, você já pode colocar no seu guarda-roupa. E já que eu já mencionei ele aqui, que é o vestido envelope, eu trouxe aqui um vestido envelope associado a uma estampa. E nesse caso, nós temos aqui uma estampa de listras verticais. Atenção, mulheres que são gordinhas! É muito interessante evitar as listras horizontais, listras deitadas. Você pode usar bastante as listras em pé, como essa imagem aqui. Repara que nesse caso aqui, ele é um vestido transpassado, mas ele na verdade não tem a questão da amarração, né? Ele já vem com o elástico ali embaixo do busto. Temos então aquele formato, quase que puxando para o império, fechando ali bem embaixo do busto, fazendo com que a gente não consiga ver a barriga, então funciona muito bem. Esse, inclusive, é um tipo de vestido muito recomendado para gestantes, já que você não vai conseguir ver a barriga, e também mulheres que acabaram de ter bebê também vão poder utilizar bastante. É um vestido que vai te alongar sim e também vai te emagrecer justamente por conta dessas listras. Então, se você quer utilizar essa tendência das listras, que vai aparecer bastante agora, da primavera até o inverno, provavelmente, você já pode se jogar em listras verticais e evitar aquelas blusinhas que tenham listras horizontais. Não é que você não possa usar, mas as verticais vão te favorecer mais. E também dá para usar em um vestido mais comprido. Eu gostei muito desse vestido porque ele é um vestido transpassado, porém ela fez a amarração de uma forma diferente. E eu só mudaria o detalhe do comprimento, deixaria esse vestido um pouco mais comprido, porque isso faria toda a diferença em deixar ela ainda mais alta. A escolha da sandália tá muito bonita, é uma sandália com um salto mais grosso para trazer mais conforto, tem uma leve plataforma ali na parte da frente e, além de tudo, é uma sandália metalizada. Metalizados coloridos vão bombar muito agora, então daria tranquilamente para utilizar essa sandália. Porém, eu colocaria esse mesmo vestido, porém mais longo. Faz toda a diferença você deixar só um pouquinho ali aparecendo do pé ou você esconder ele praticamente todo. Muda bastante o look só de você fazer essa pequena modificação. E é claro, outra dica que favorece muito mulheres baixinhas, gordinhas, na verdade favorece qualquer mulher, é montar aquele look tom sobre tom ou monocromático. Nós temos aqui para começar esse look azul muito bonito, que já traz detalhes do metalizado, que vai aparecer com muita força agora em 2024. Então olha que look lindo, uma saia metalizada, azul, belíssima, combinada com um sapato com metalizado prata, e ela combinou tudo, deixando ali uma ideia de monocromático, tom sobre tom. É claro que aqui nós temos brilho na parte de baixo e nós temos uma parte de cima mais opaca, mas isso não interfere. A ideia aqui é que a gente sempre combine tons da mesma cor ou então tudo no mesmo tom. Aqui ela fez um pouquinho mais escuro em cima e um pouquinho mais claro embaixo, mas poderia ser tudo no mesmo tom de azul. A ideia é que monocromático sempre emagrece, monocromático sempre vai fazer você parecer mais elegante. E é claro que essa é aquela combinação de tendências que a gente adora. Ainda mais quando a gente está falando de tendências que combinam ali, por exemplo, tendências de sapatos. E você já sabe quais são os sapatos que vão bombar durante o ano de 2024? Quais são os sapatos que já estão em alta e que vai fazer bastante diferença você já investir? Porque você vai poder usar durante todo o ano que vem? Foi exatamente disso que eu falei no último vídeo aqui do canal. Então não perde tempo e clica nesse vídeo que tá aparecendo aí na sua tela. Te espero lá!